Bom dia, meus amores. Olhem que dia lindo. Que Deus abençoe muito nosso dia de hoje. Que nosso dia de hoje seja iluminado pelas bênçãos de Deus, né? Agora aqui são 5 horas da manhã. Olha como que tá aqui fora. Olha aquelas araras. Deixa eu ver se eu consigo filmar. Tem umas araras ali, ó. Que eu acho a coisa mais linda. Deixa o galo cantar, né? Que eu acho uma coisa mais linda, gente. Elas estão ali, ó. E tem vezes que, elas voam de monte, assim, ó. No céu é a coisa mais linda. Que elas são toda colorida. Fica apaixonada. Não tá dando pra vocês ver. Mas olha que dia lindo. Obrigado, meu Deus, por mais um dia das nossas vidas. Gente, tá todo mundo dormindo agora. Agora é 5 e pouquinho da manhã. Eu tava fazendo café, né, pro meu esposo, pra ele poder ir trabalhar, né? Que eu faço pra ele poder tomar antes de ir. Tô aqui, gente, sem maquiagem, né? De cara limpa aqui pra vocês logo cedo. Ai, gente, como Deus é maravilhoso, né, gente? Como Deus é lindo. Toda vez que eu acordo cedo e vou lá fora e escuto as araras cantar, eu fico apaixonada. De verdade, não tem coisa mais linda, gente. Não sei se vocês já viram aí onde vocês moram. E às vezes ela junta de monte e sai passear aí no meio do céu, que eu fico assim apaixonada. A gente não vê essas coisas lá no Paraná. Por isso que a gente fica assim, meu Deus, que lindo. E aqui onde eu tô, que é na casa da minha cunhada, elas passeiam assim pelas árvores. Eu fico apaixonada. Eu não consegui mostrar pra vocês no vídeo, mas eu acho que vocês escutou os barulhinhos delas aí. Elas têm um cantado diferente. É a coisa mais linda. Então a gente fica pensando assim, né, gente? Como Deus é maravilhoso. Como Deus é lindo pra criar uns pássaros. Coisa mais linda. Mas e aí, minhas amigas? Como que vocês estão? Meus amigos também, né, gente? Porque não tem só mulher aqui no canal. Como que vocês estão? Vocês estão bem? Ai, eu espero muito que vocês estejam bem. Por aqui, graças a Deus, tá tudo bem. Eu queria te convidar a deixar o like aqui no vídeo. Deixa o like aqui agora no começo desse vídeo. Se inscreve nesse canal caso você ainda não seja inscrito. Venha fazer parte da minha família. Como vocês podem ver, eu estou em ambiente diferente. Eu não estou na minha casa. A minha cunhada e meu cunhado, eles foram viajar. E eles pediu para que eu e o Júnior, né, nossa família, ficasse aqui na casa deles para poder cuidar dos animalzinhos deles. Eles têm 2 cachorros, ele tem um galo, tem umas plantinhas também. Então a gente tá aqui até eles voltar, né, de viagem. Como vai demorar a viagem, uns 20 dias e tudo mais, né? Então a gente vai ficar aqui, né, cuidando dos animalzinhos deles. E ela sabe, tá, gente, que eu tenho canal. Então ela sabe que eu ia gravar aqui na casa dela. E eu até brinquei com ela: cunhada, eu não posso ficar sem gravar. Ela deu risada, porque ela sabe que eu gravo, tá, gente? Eu acho que é bastante gente que sabe que eu gravo, mas que nem eu falei pra vocês no último vídeo, eu não fico falando pra todo mundo, então assim, nem todos os parentes daqui sabem que eu tenho canal no YouTube, tá? Só sabem aqueles que me acompanham nas redes sociais, né? No Facebook, Instagram, que daí vê meus stories, né? Então ela sabe que eu ia fazer meus vlogs aqui, meus vídeos aqui, a rotina vai continuar igual, né, gente? Porque como eu estou na casa dela, eu vou limpar, vou organizar tudo e vou mostrar pra vocês também, né, gente? Então, a minha cunhada sabe, tá, gente, que eu vou gravar na casa dela, que eu vou gravar mostrando o que eu tô fazendo, que eu gravo a minha rotina. Eles sabem e não tem nada contra isso, tá, gente? Então vocês vão acompanhar aí em lugar diferente, né, que é aqui na casa da minha cunhada. E eu tô com vontade daqui a pouquinho de bater um bolo de milho. Eu pedi pro Júnior comprar milho que não tinha aqui, ó. Latinha de milho, e vocês sabem, né, que eu gosto muito daquele bolo de milho cremoso que eu faço. E depois, então, eu quero fazer. Eu pedi pra ele comprar o milho, ele comprou. Vou tomar aqui mais um golinho de café preto e talvez eu durma mais um pouquinho. Não sei, gente, porque normalmente quando eu durmo, depois que eu acordo, não sei vocês, amigas, mas eu fico um trapo, então eu não gosto muito, sabe? Daqui a pouco, gente, eu vou lavar a área, porque
Os cachorros faz uma sujeira na área aqui todo dia. Então todo dia a gente tem que lavar a área porque eles pisam com o pezinho sujo aqui na área. Deixa eu mostrar para vocês mais ou menos como que tá. Olha, gente, eu não vou abrir aqui a porta, mas olha para vocês verem. Cheio de marquinha de pé, né? Porque eles vêm lá da grama, pisa. Então é normal sujar, né, gente? Porque cachorro é assim mesmo. Daqui a pouquinho eu vou lavar, vou deixar tudo limpinho. E vou também limpar aqui a casa, né? Que tá bagunçada. Eu deixei umas roupas em cima da máquina, ó, pra me poder lavar. A louça, gente, vocês sabem que eu costumo lavar a louça à noite, então eu já lavei aqui a louça, ó, então a pia não tá bagunçada, cheia de louça suja não, né? Porque eu gosto de lavar a louça à noite. E tá daquele jeito ali, ó. Pra cá também não tá desorganizado, porque todo dia eu limpo aqui, né? Já faz 3 dias que a gente tá aqui, hoje é o terceiro dia. E aqui tem a cobertinha, ó, que eu deixei aqui que eu tava coberta. E vocês vão acompanhando aí um pouquinho do nosso dia de hoje, tá, minhas lindas? Cafezinho de hoje vai ser café preto e queijo fresco. Gente, eu amo demais queijo fresco de manhã. E vocês, me contem aí que eu quero saber. Olha quem acordou, brava, porque quer mamar, né, mamãe? Olha como a ponta do meu cabelo está ressecada. Eu tenho que cortar. Eu vou ver se eu corto essa semana essas pontinhas ressecadas, né? Vocês sabem, né? Por causa da alopecia, o meu cabelo fica meio sem vida. Então eu quero ver se eu corto. Já arrumei aqui o quarto, né, gente? A casa, como mostrei para vocês mais cedo, não está muito bagunçada porque eu mantenho organizado. Agora eu vou estar lavando a área. Daqui a pouco vai ser a hora de eu começar o almoço, porque eu começo o almoço 11 horas. Então eu vou lavar a área, deixar a área limpinha, bonitinha. E daí, depois do almoço, eu vou passar um paninho na casa todinha. Já são mais de 10 horas da manhã, pra vocês terem noção, tá tarde já, gente. É, a gente vai, fica conversando, a gente vai perdendo tempo. Tô brincando, gente, eu tava deitada. Hoje eu acordei, gente, bem cedo, hoje eu acordei 4 horas da manhã. Acordei super cedo hoje, né, que meu esposo foi trabalhar e hoje ele vai mais cedo. 2 dias da semana ele levanta 4 da manhã, tá? Que eles pegam mais cedo no serviço. Agora eu vou estar lavando aqui rapidinho essa área. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide. A área ficou limpinha, lavei os bancos, né? Tudo aqui também. Tem meu almoço aqui rapidinho, que já tá na hora, né? Já tá quase passando da hora. Eu não gosto de passar da hora de fazer almoço. Olha que vista linda da minha cunhada aqui. Olha isso, gente. Aqui é a pia, tá? Dela. E olha, ai, eu amo, amo, amo ficar olhando assim pro mato. É que no vídeo não tá dando pra pegar, mas aqui é uma montanha de pedras. Mas olha, gente, eu gosto muito dessa vista. Deixa eu ver se eu consigo colocar você aqui. Aê! Vou buscar um alho aqui pra me poder descascar. Vou fazer, gente, um arroz branco, né? Vou colocar uma pimentinha.
para dar um sabor. Vou mostrar para vocês como que eu vou fazer. Amigas, vocês já deixaram o like no vídeo? Se vocês não deixou, convido, deixa o like aí no vídeo para ajudar a amiguinha aqui, tá bom? Vocês têm costume de lavar arroz, gente? Contem aí pra mim que eu quero saber. Até um tempo atrás eu sempre lavei arroz, mas eu cheguei aqui e o pessoal não lava o arroz. E eu achei isso muito interessante, agora eu tô pegando o costume de não lavar o arroz, porque diz que quando a gente lava o arroz, a gente tira a vitamina do arroz. Vocês concordam com isso? Contem aí pra mim nos comentários que eu quero saber. Olha, amigas, essa aqui é a pimentinha, ó. Acabei de lavar ela, tá? Ela não é ardida. Vocês devem conhecer. Pimentinha de cheiro, que fala, né? Tipo pimentão. Só que ela não é ardida, nada. E ela dá um gostinho bem gostoso no arroz, eu acho. O cheiro, gente, fica maravilhoso. O arroz com essa pimentinha. Here we go, again. Time is up and I'm calling up my friend. A mistura de hoje, gente, vai ser ovo. A gente gosta muito de ovo aqui em casa. E é uma mistura bem fácil, bem simples. Mas o meu esposo hoje ficou de trazer uma mistura pra gente. Carne, sabe? Essas coisas. Ele esqueceu. Ontem ele foi no mercado, mas ele não comprou. Então, hoje ele ficou de trazer. Aí eu vou fazer um ovo aqui. Fazer 3 ovos. Eu vou fazer tipo um ovo mexido, daí ele rende, né? O meu filho, gente, ele quebrou o meu tripé. Aí, gente, tá uma luta pra eu poder gravar meus vídeos, viu? Eu gravo com ele, eu consigo, ele consegue parar, mas a cabeça do tripé fica mole assim, dá muito trabalho, sabe? Pra fazer ele parar. Aí eu vou tentar mostrar pra vocês como que eu vou fazer essa farofa com a mão mesmo, tá? Porque o tripé não tá querendo abaixar a cabeça pra evitar estresse, né, amigas? Então é bom eu mesmo fazer com a mão. Vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer. Vai ser um ovo mexido bem simples. Vou usar, gente, 2 alhos, ó. Vou descascar e vou bater eles aqui, ó. Ui, tá com água. E vou bater eles aqui, tá? Igual eu mostrei pra vocês do arroz, sabe? Ontem meu esposo, gente, ele fez uma farofa maravilhosa e sobrou um pouquinho. Com cenoura, vários temperinhos, né? Que aqui em casa a gente domina a arte da farofa. A gente faz várias receitas, sabe, com ovo e tal. E eu vou aproveitar que eu vou fazer esse ovo mexido, aí eu vou colocar essa farofa junto. Quer ver? Deixa eu pegar aqui, ó. Ó, eu coloquei na geladeira, ó. Tá aqui. Tampei com um paninho de prato. Mas olhem isso, vou mostrar pra vocês. Olha, gente, que farofa maravilhosa que o meu esposo fez ontem. Ah, ele domina muito as artes da farofa, hein? E olha, tá linda, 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 não tá, gente? Então eu vou aproveitar que eu vou fazer um ovo mexido e vou colocar essa farofa junto. Aqui, gente, na panelinha, eu vou colocar óleo. Aí eu vou cortar uma daquelas pimentinhas e vou colocar pra fritar junto com o alho. Tá? Que eu já bati aqui. E de tempero, vou estar usando sal. Aí aqui, ó. Pimenta, tá? Pimenta do reino. E orégano, tá? Que eu acho que dá um gostinho, um sabor legal. Não vou colocar um monte de tempero, porque essa farofa aqui já tá muito linda, não precisa de um monte de tempero, não. Ela já vai soltar uma corzinha, um gostinho gostoso também. Aí eu só vou misturar no ovo mexido. Vou colocar o alho. Tá fritando aqui, gente, o alho e a pimenta. Agora eu vou adicionar os ovos. A pimenta. Um pouquinho só, tá, gente? Só pra dar um gostinho, né? E um pouquinho de orégano. Uma pitadinha de sal. Bem pouquinho, porque senão a outra farofa já tá com sal. Agora eu vou mexer.
Vou deixar, gente, o ovo dar uma cozida, né? Mexer pra não queimar. Agora eu vou adicionar a farofa. Nossa, que cheiro maravilhoso! Gente, o cheiro tá uma delícia! Vou mostrar pra vocês. Olha isso, gente, que delícia! Ai, como eu amo comida simples assim, gente. Amo demais, demais, demais. Agora, eu vou estar esquentando o feijão ali naquela boca, né? Vou esquentar o feijão e vou pegar, gente, fazer uma salada pra gente poder estar comendo junto com essa comida, tá? Vou fazer aqui, gente, uma salada de pepino. E eu também vou fazer, gente, salada de beterraba, tá? Por causa da minha bebê, né? Vocês sabem que ela tá com anemia. Então, todo dia eu faço uma saladinha de beterraba. Sempre procuro dar pra ela algo que tem mais ferro. Fígado eu dei essa semana pra ela. O médico falou que tem que tá dando. E ela comeu, gente. Graças a Deus, ela aceitou o fígado, ela comeu e eu fiquei muito feliz. Porque o fígado é uma coisa muito rica em ferro, né? Vocês sabem disso. Aí agora eu vou fazer uma salada de beterraba bem rapidinho. E ela gosta mais da salada crua, que eu ralo ela bem fininha, sabe? Não fica difícil de comer, do que ela cozida. Se eu cozinho a beterraba, ela não quer comer. Mas se eu faço ela crua, ela come, que é uma beleza, gente. Eu chego a ficar até orgulhosa dela. Aqui tá a beterraba, tá? Eu já usei um pedaço dela porque eu fiz salada. Tá vendo aqui que tá com casca? Eu não descasco ela todinha, não. Agora eu vou tirar só o pedaço que eu vou fazer de salada, tá? Que é esse pedaço. É uma beterraba muito grande. Olha, gente, tá vendo? Ó, fica bem fininho, ó. Deixa eu mostrar pra vocês de perto, ó. Bem fininho. E ela come até pura, assim, ó. Se eu dou assim na mão dela, ela come, que é uma beleza, tá vendo? Então a salada de hoje vai ser pepino e beterraba. Aí na hora que a gente for comer, eu tempero, tá? Eu não tempero agora, não. Só tempero na hora que a gente for comer. Olha, meus amores, como que ficou a comida. O ovo, né? O pepino, que eu coloquei bastante, que quase não tem arroz e feijão. É mais salada mesmo que eu tenho comido. E beterraba, ó. Agora eu vou almoçar. Já almoçamos, gente. A Liz comeu aqui, ó. Eu vou colocar a comida pros cachorros, a ração pros cachorros. E o que que eu vou fazer agora? Eu vou limpar toda a casa bem rápido aqui. Eu vou lavar o banheiro rapidinho. Então tá fácil de limpar, né, gente? Eu vou limpar aqui rapidinho. E já já eu volto, porque eu quero ver se eu faço um bolo de milho. E eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês nesse vídeo o resultado do bolo. Porque vocês lembram que da última vez que eu fiz o bolo, não deu nem tempo de eu mostrar pra vocês. Eu esqueci de mostrar e os meninos comeram tudo. É, gente, foi isso que aconteceu. Assim que eu acabar o serviço, eu vou bater um bolinho aqui. Vou mostrar pra vocês o resultado do bolo, tá, gente? Serviço finalizado, gente, tá tudo limpinho agora, banheiro lavado, aqui também tá tudo arrumadinho, o quarto também tudo passado, pano bonitinho. Agora eu vou fazer um café, que meu esposo já tá me cobrando, que ele tá chegando do serviço, ele quer um café. Agora são 3 horas, já acabou a produção lá, então ele já tá vindo embora. A área, aqui já passei um paninho, ó, já tá tudo limpinho. Ixi, tá contra a luz, né, gente? Mas tá tudo bem limpinho aqui também. Vou fazer um cafezinho rapidinho aqui pra ele, preto, que ele já tá me cobrando aqui, me ligando no WhatsApp. Daqui a pouquinho eu vou bater o bolo, então, pra gente poder comer mais tarde. Amigas, olha aqui, estou aqui fazendo bolo de milho cremoso, tá? Agora aqui, eu já coloquei todos os ingredientes, falta só bater, tá? E colocar o fermento químico, tá? No final, depois que eu bater, eu coloco e mexo com a mão mesmo, né? Com a colher. É, que eu queria falar pra vocês, eu não mostrei a receita aqui, mas eu vou deixar na descrição do vídeo o vídeo completo com a receita, ensinando passo a passo como que faz esse bolo, tá bom? Agora, gente, eu vou colocar aqui, ó, uma tampinha assim, ó, tá? De fermento. E vou mexer com a colher mesmo, tá? Às vezes vocês vão assustar, porque a massa, ela é bem líquida desse bolo, tá, gente? É líquida mesmo, não se assusta, não. I've been
been pages since I could remember that told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5 and I've been working after work. Gente, aqui é o forno da minha cunhada, ó, já deixei esquentando ele, tá, para me poder colocar o bolo. Agora eu vou colocar ele aqui, ele já tá quente. Coloquei o bolo lá, gente, pra fazer. Daqui uns 30 minutinhos a 40 minutinhos ele vai estar pronto. Daí eu vou mostrar pra vocês como que ficou o resultado dele, que dessa vez eu quero mostrar pra vocês. O link da receita do bolo vai estar na descrição do vídeo. Se caso alguém me pergunte como que faça tudo, esse bolo é uma delícia. Olha, amigas, o bolo ficou pronto. Olha isso, gente. Ó, tá bem fofinho. Eu vou tirar um pedacinho pra vocês verem como que ficou. Olha isso, gente. Ele fica super cremoso por dentro. Ó, eu tô apertando pra vocês verem. Se vocês fizerem na casa de vocês, vocês me falam, tá? Se você gostou dessa receitinha. Eu amo essa receita, gente, de bolo de milho. Pra mim é o melhor bolo que tem de milho. Bom, pessoal, e eu vou estar encerrando esse vídeo por aqui, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado aí de passar o dia comigo, de ter acompanhado um pouquinho da nossa rotina do dia de hoje. Se você gostou, convido a deixar o like e se inscrever nesse canal, caso você ainda não seja inscrito, tá bom? E é isso, gente. Um beijo. Fiquem todos com a paz de Deus. Tchau!